garota. Venha. Outra ilha linda. Charutada. Charutada. Aí, garota. Charutada aí, galera. Botou um mini hat na boca bonita. Trairinha, olha. Que linda! Calma, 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 calma. Fisgada, bem fisgada. Aí está. Mini hatch. Ficou aqui passando aí. Que linda traíra. A vida agora dói. Show, galera. Ó, véi. Já perdeu. Venha, garota. Venha, pitela. Deixa linda. Garotinha. Opa. Isso aí, galera. Ratinho. Tá indo na boa aí, ó. Bonita. Você pode ver, ó. E a bicha tá grosso. Lapa. Soltou. Vou trabalhar aqui. Então, fazer o tamanho dessa traíra. Bonita mesmo. Aí. Já foi pra vida. Que bonito, escapou.